Pra vocês a dança da Motivation Challenge. Eu quero ver todo mundo postando na hashtag Motivation Challenge, hein? Vamos lá, galera. 1, 2, 3 e... Regina, o que você tá fazendo no quarto? Eu tô estudando. Tá com bola de basquete, minha filha? É que eu quero fazer parte da seleção de basquete.